dia, boa tarde, boa noite, meu povo. Gente, quem é vivo sempre aparece, né? E eu tô vindo aqui pra mostrar pra vocês essa super novidade que eu estava falando com vocês desde o início do ano, né? Que eu ia ficar um pouquinho sumida, que a gente tava preparando algumas coisas, planejando mudar. E está aqui o motivo do meu sumiço, gente. Nós compramos um apartamento pra glória de Deus. Foram meses muito estressantes, assim, esse período de procura, né? Essa busca, assim, por imóveis. A gente visitou, deve ter visitado, no mínimo, uns 50 imóveis, sério. Foi muito. E a gente já tava perdendo as esperanças, porque a gente tem um orçamento, né? E olhava até o valor X. A gente fez oferta em três apartamentos e eles não aceitaram a nossa oferta. E o tempo estava correndo porque a gente queria comprar para aproveitar as taxas de juros, né? Que o Brasil estava com taxas de juros muito boa e já começou a aumentar. E aí, meu filho, orando, buscando a Deus, pedindo a Deus para preparar o melhor sempre. E aí eu já tinha visto o anúncio desse apartamento aqui. Só que aconteceu, na hora que o corretor que estava ajudando a gente viu, ele falou assim: "Ah, esse apartamento aí tá muito ruim, vocês não vão gostar, não." Falou assim. Aí tá, o tempo foi passando, isso foi bem no início. Aí o tempo foi passando e eu vi o anúncio desse apartamento direto com o proprietário. Aí eu falei, Flávio, falei com meu marido assim, Flávio, vou mandar uma mensagem. Gente, tá bem cedo, agora são 9h04. Eu acordei, já era 5h40. Vocês imaginam a ansiedade que eu devo estar, né? Vocês já conseguem imaginar. Então, assim, acordei 5h40 da manhã. Aí depois eu dormi de novo mais um pouquinho. Mas eu tô aqui, ó, com a cara até inchada. E, continuando a história, eu falei, Flávio, vou mandar mensagem. Aí mandei a mensagem e o cara me respondeu assim na hora. Gente, ele estava 100 mil mais barato do que no anúncio que eu tinha visto com o corretor. 100 mil mais barato. Eu falei, não, a gente não pode perder essa oportunidade. E a gente veio aqui e apaixonamos com o apartamento. Ele está precisando de reforma, sim. Só que a localização é a que a gente sempre quis, que era o Carlos Prates, que é um bairro que a gente já morou antes. A localização, o espaço. Gente, eu parece que eu tô vivendo um sonho, assim, que Deus preparou tão perfeitamente. Deus é muito maravilhoso mesmo. E aí eu vim aqui agora que a gente marcou com um engenheiro, com uma empresa para fazer a reforma. Então eu tô aqui agora, só vivendo esse sonho, super feliz. Falei, gente, eu preciso gravar para mostrar para as meninas, porque eu vou tentar fazer um diarinho de obra, mas é difícil. Vou fazer um tour agora para vocês conhecerem. Tô muito animada. E é isso, gente. Não vou ficar falando muito porque eu não conheço a vizinhança aqui, né? Então, eu tô aqui na cobertura aqui agora. E aí, eu não conheço como é que é o pessoal. Mas, assim, gente, eu tô no paraíso, no sonho. Porque eu não sei se eu cheguei a comentar nos vídeos que onde eu tava morando tinha uma empresa que mexe com carro, uma lanternagem. Tinha uma lanternagem lá do lado do meu apartamento. Tem ainda, né? Gente, é barulho o dia inteiro. Aqui é a paz. Vocês não estão entendendo, gente, como que Deus é maravilhoso. Eu sempre falo com vocês, gente, ora mesmo. Vocês lembram da minha lava-louça? O tanto que eu orava na beirada daquela pia, falei, Jesus, me dá uma lava-louça, Senhor, prepara, Senhor, me dá condições de ter uma lava-louça. E com a casa era a mesma coisa, gente. Não quebra ainda não, gente. Não quebra a porta ainda não. Mas a casa era a mesma coisa, gente. Toda vez que eu tava limpando a área de serviço, que vocês sabem que eu deixo as cachorrinhas lá, perto o negócio de fazer xixi, o tapetinho delas, na área de serviço, que é do lado da cozinha. E aí, toda vez que eu tinha que limpar, gente, aquele tanto de pelo, e eu falava, Senhor, prepara, Senhor, uma casa pra gente, com bastante espaço. E eu falava tudo com Deus, sabe? Gente, Deus escuta, ora, sabe? Insiste. E às vezes a gente pensa assim, ai, nossa, mas eu tô orando tanto tempo e nada acontece. E, gente, foi muito tempo que eu tava orando por isso, por este apartamento, porque desde que eu casei eu sempre quis ter mais espaço, né? Tanto que eu morei naquele apartamento, lembra que tinha uma varanda, e eu sempre falando com Deus, vou fazer 7 anos de casado, segunda-feira, inclusive.
E eu sempre falando com Deus, falei, Jesus, prepara, Senhor, uma casa pra gente, prepara, Pai. E Deus preparou, gente. É claro, né, que Deus faz tudo no tempo certo, dentro das nossas condições, porque a gente não vai poder dar um passo maior do que a perna, né? E esse apartamento é assim, a gente vai devagarinho, tem que fazer muitas reformas. Aqui em cima, por exemplo, eu vou mostrar tudo pra vocês direitinho, mas aqui em cima a gente vai ter que trocar tudo. Eu estou com várias ideias, mas eu ainda vou conversar com o arquiteto pra ver o que, que ele acha. Então, assim, sabe, a gente tem que ter só paciência e fé e crer que Deus, ele tem sempre o melhor pra gente, né? Sempre o melhor pra gente, tudo acontece no tempo certo, na hora certa, né, meninas? Eu tô muito feliz de poder compartilhar isso com vocês. Tô muito ansiosa pra poder mudar pra aqui de uma vez, que a gente não tá morando aqui. A gente tá morando lá no outro apartamento ainda, vai fazer as reformas, o grosso, o pesado, pra gente poder mudar pra cá. Porque ninguém aguenta, né, povo? Ninguém aguenta porque vai ter que pagar financiamento e aluguel. Então, vocês imaginam o dinheirinho só indo embora, né? Voando igual a Flylê, que Flylê de voar mesmo não tá acontecendo é nada. Vou mostrar pra vocês lá embaixo agora, um tour bem rapidinho. Meu marido tá lá embaixo mexendo com o controle. Tem até uma sauna, tá vendo isso aqui, gente? É um negócio de sauna. Pois é, vou mostrar tudo pra vocês. E eu vou tentar fazer um diário de obra. Não vou prometer, porque eu tô bem agarrada. Tô mexendo com bordado, ó. Inclusive, meu dedo tá todo machucado. Deixa eu ver se eu apareci aí. Não vai focar. Mas aqui, ó, essa partezinha que tá meio branquinha, que tá desfocado, tá toda furada, gente, da agulha. Mas amém, glória a Deus. Deus sabe de tudo, no tempo certo, no tempo perfeito. A gente só precisa descansar. Tô muito, muito feliz. E é isso, gente, olha. Olha a vista. Olha. Ah, eu posso gritar, não, gente. Eu tô aqui em cima. Mas tô muito feliz. Eu vou mostrar lá embaixo pra vocês. Aqui pra vocês, ó, aqui é a entrada do apartamento, e aí nós temos aqui essa escada caracol. Nós vamos fazer algumas reformas, né? Nossa intenção é trocar. Tem até umas marcações no chão, porque vocês sabem como que eu sou, né? Eu tenho que ficar visualizando as coisas, então já comecei a imaginar aqui como que pode ser uma outra escada. E aqui é a sala vindo. Tem essas duas janelas enormes. Aqui ventila muito, graças a Deus. Aqui do lado a gente tem um terreno que ele tá vazio. Gente, graças a Deus tá vazio. E provavelmente vai ficar vazio um bom tempo por causa da espessura ali do... Por causa da largura do terreno. Não dá pra construir muita coisa, né? A não ser que seja casa. Enfim, aqui é a continuação da sala. Tá vendo? Já trouxeram materiais aqui pra começar as reformas. Aqui nós temos a cozinha, que é bem pequenininha, mas a gente vai reformar, né? Vamos quebrar a parede. E a cozinha mesmo, eu quero passar ela lá pra cima. Mas, né, gente, tem que ter muito tempo pra poder fazer essas coisas. E aí, tá vendo a cozinha? Como que tá agora? Isso aqui tudo vai sair, esse revestimento aqui, essa cerâmica. Aqui, assim, é um banheirinho que a gente vai fazer, construir um móvel embutido aqui, tipo um armário. Aí, vindo aqui, atualmente, a área de serviço, olha. Bem pequenininha, tipo, cabe só a máquina mesmo de lavar. E tá bem velhinho as coisas, vocês estão vendo? Bem sujo. O apartamento tá fechado há bastante tempo. E aí, a gente tem um quartinho aqui. Esse quartinho, nós vamos abrir uma porta aqui, olha, para poder facilitar a passagem. Depois eu vou tentar, quando o projeto ficar pronto, eu vou explicar tudo bem direitinho para vocês. Tá vendo o piso? O piso a gente vai manter, só que vai fazer restauração nele todo. Aqui provavelmente vai ter um armário. Aí, continuando aqui, essa aqui é uma outra porta de entrada. Eu tô pretendendo colocar um espelho nela aqui, assim. Temos altas ideias.
Aqui, ó, tá vendo? Vai ter que ficar a minha geladeira e o meu fogão, gente. Pensa, ó, minha geladeira e o meu fogão, por enquanto, né? É, quando a gente for mudar, porque eles vão tirar o revestimento, vão trocar tudo e a gente vai mudar pra cá. É, e aí aqui, olha, olha o espacinho que vai ter pra passar. Então a gente provavelmente vai quebrar essa parede pra aumentar a circulação. Integrar um pouco mais, porque aqui, ó, olha ali no chão, tá vendo? Ali vai ser a minha mesa de jantar. E provavelmente a minha cristaleira deve ficar ali ou aqui. Isso aí eu vou ver direitinho depois. Nós vamos trocar todas as portas, todos os rodapés. Gente, é muita coisa, muito detalhezinho que tem que olhar. Mas, ó, o piso é lindo. Eu amo o piso de taco. Aí aqui tem esse corredor. Falei com vocês que nós vamos abrir uma porta aqui, né? Porque aqui é aquele quartinho que eu mostrei pra vocês agora. Então, aqui nós temos mais um quarto. E esse quarto aqui vai ser quarto de visita, barra escritório. Ele já tem um armário embutido aqui que a gente vai trocar essas portas por enquanto. Porque a gente não deve mexer com marcenaria tão cedo, né, povo? Porque também é outra coisa que demanda, ó, muito tempo. E aí vamos trocar todas as portas, né, já falei. Aí nós temos um banheiro social aqui, ó. Temos esse banheiro social que ele é bem pequenininho, tá vendo? É, só que parece que ele tá novinho, mas olha só, tem que trocar. Vamos trocar aqui esse armarinho, trocar o vaso. Olha, olha a situação desse vaso, gente, tá preto, tá uma crosta ali. Então nós vamos trocar tudo. Oi? A situação, eu voltei aqui no outro dia, né? Comecei a gravar pra vocês um dia e tô voltando aqui no outro dia cedinho. Ó, revestimento aqui. Vocês estão ouvindo umas patinhas? Aqui, quem tá aqui me acompanhando. E aqui tem esse box aqui também. Tá vendo que eu, como é pequenininho, olha. Eu acho que deve ter, gente, uns 80, 90 centímetros aqui. Essa partezinha aqui. Mas nós vamos manter ele desse jeito mesmo, porque tem um banheiro lá em cima que é bem grande e a gente vai reformar também. Aí aqui, ó, temos mais um quarto. Essa parede aqui provavelmente vai sair daqui. Provavelmente ela vai sair. Aqui tem bastante claridade, gente. Aqui é muito bom. Esse bairro, eu já morei nele aqui antes, ele é muito bom. E aí aqui temos esse vão aqui, que provavelmente tinha um guarda-roupa e eles tiraram, né? Então, inicialmente esse quarto aqui vai ser o meu de costura, né? Que vocês sabem. Então, aqui eu não vamos colocar guarda-roupa por enquanto, né? Vamos ver como que vão ser quando a gente estiver morando aqui. E aí tudo vai ser restaurado. Piso. Tem muita coisa pra ser feito. Ó, aí agora tem esse outro quarto, que vai ser o quarto do casal. E não tem suíte, tá, gente? É, a gente até ficou sabendo que o vizinho, ele fez, abriu uma porta aqui, fechou aqui, fez a suíte, né? E aquele quartinho que eu mostrei pra vocês, ele transformou num banheiro. Mas três banheiros numa casa, por enquanto, eu acho demais. Quem sabe, né? Talvez no futuro a gente vê essa necessidade. E aí tem mais esse armário embutido, que é até grande, sabe? Tem bastante gaveta nele e a gente vai usando o que der, gente. Porque é muita coisa, né? Muito gasto. Olha a quantidade de gaveta. E ele é bem grande, a profundidade boa. Então aqui vai ser o nosso quarto de casal. E é isso, meu povo. Ah, vou mostrar lá em cima, né, gente? Até com um ventilador aqui de brinde. Vou mostrar lá em cima pra vocês agora. Nós vamos trocar todas essas portas. Gente, tô ansiosíssima para as coisas começarem a fluir aqui. Ó. Agora eu vou lá em cima pra mostrar. Aí, olha só, como que essa escada caracol, ela é pequenininha. Então, aqui é a minha intenção, né? Fazer uma escada aqui assim. Mas o arquiteto que vai falar como que vai ser a melhor forma, né? De colocar essa escada. Aí nós temos, ela é bem pequenininha, gente, olha a espessura desses degraus. Dá até um medo na hora que a gente tá subindo. Aí aqui, nós temos a sala, que é bem grande também. Tá vendo aqui, ó, provavelmente a gente vai ter que quebrar, né, pra poder fazer uma escada. Aí aqui, tá vendo esse teto?
Aqui ainda não é laje batida, é só uma coisa de gesso que eles colocaram aqui. Nós vamos trocar essa janela. Ui, gente, cansei de vir na escada. Enfim, ó. É bem grande essa sala, né? E aí vamos tirar esses canos também, olha, porque tem uns canos aqui que provavelmente é de sustentação aqui do telhado. Então, a gente vai tirar essa janela para fazer um reforço e sustentar o teto. Mas ó, mais coisa para limpar, né? Aqui a gente tem um banheiro que eu falei com vocês, né, que é bem grande, tá vendo? Aí vai ter que trocar, olha a situação. Isso aqui eu vou ter que trocar tudo, gente. Vai sair, vamos colocar coisa nova. Aí tem esse banheiro aqui. Olha só aqui, como que é bem grande aqui essa parte. Apesar de que, ó, a área molhada, a parte do box é só isso aqui, olha. Mas não sei, vamos ver como que o arquiteto vai fazer. Aqui a gente tem uma sauna, por algum motivo. Acho que a pessoa que morava aqui antes gostava muito de sauna. Então ela fez uma sauna aqui, olha. Eu estava até com uma ideia, talvez, assim, de quebrar essa parede e colocar uma banheira ali, né, gente? É o sonho. Vocês sabem que eu sempre falo isso nos vídeos, do meu sonho de ter uma banheira. Mas a gente não sabe ainda como que vai ser. Meu marido tá ali esperando eu gravar o vídeo. A gente trouxe esses cachorrinhos para conhecer a casa. Mas olha. Aí tem essa varanda. E aqui por último tem esse cômodozinho que vai virar uma área de serviço. Aqui tem essa bancada que a gente tá querendo reaproveitar porque ela tá boa, sabe? Tá suja, né? Mas tá boa. E aqui vai ser a área de serviço. Depois eu vou mostrar para vocês tudo no projeto direitinho, mas ó. Gente, tô emocionada. Eu devo vir aqui mais vezes porque essa semana já começa a quebradeira, né? A minha intenção é aumentar isso daqui, fechar com um blindex, né? Mas tem que ter muito, ó, muito tempo, né, gente, para fazer isso. Olha a vista. Tô falando com vocês, gente, que Deus é bom o tempo todo. As coisas acontecem no tempo certo, que tem que acontecer. Gostaram? Que essa daqui vai ser a nova vista que vocês terão da Fly Lady. Que eu espero que ela entre em ação, porque tá precisando. Que a Fly Lady tá mais que agarrada no chão, não tá voando não. Aí essa aqui é a frente. E é isso, meu povo, motivo do meu sumiço, um dos motivos do meu sumiço. Pintar de grafite, coloca no seu filme. Aqui em cima a gente ainda não vai mexer, porque tem que ter tempo, então a gente vai mexer mais embaixo para a gente poder mudar. E aí aqui a gente vai usar enquanto dá, do jeito que der para usar, né? Na verdade. E é isso, gente. Tô super animada, ansiosa, né? Vocês estão vendo aqui a cara da pessoa que não tá dormindo. Hoje eu acordei de madrugada, cinco, não, 6h30 que eu acordei hoje, já olhando foto para mandar pro arquiteto. Então vocês imaginam, a pessoa não tá dormindo direito, né, gente? A cara inchada, né? Nesse nível. Mas tô muito feliz, graças a Deus. Glória a Deus. Gente, conseguiu encontrar o nosso apartamento. E tô muito ansiosa para mostrar todos os detalhes para vocês da reforma. E é isso, agora eu vou embora, gente, porque acreditem, eu vou trabalhar ainda hoje. Hoje é domingo, inclusive dia 26 de setembro. Então, beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau! O que vocês estão aprontando? Vocês estão vendo? Casinha nova?